Olá, alunos do sétimo ano, tudo bem com vocês? Eu me chamo professora Anne e hoje nós vamos trabalhar matemática. E hoje nós estamos aqui com o nosso intérprete, o Ezion. Tudo bem, Ezion? Então vamos lá. Na aula de hoje, vamos falar sobre a divisão dos números inteiros. Vamos falar sobre uma divisão exata dos números inteiros. Mas antes, é importante lembrarmos que a regra dos sinais, quando multiplicamos os números inteiros, são as mesmas regras que utilizamos na divisão. É importante lembrarmos também sobre os conceitos de divisão. Mas antes de falarmos sobre isso, vamos jogar o jogo dos erros? Bom, dê uma olhadinha na sua telinha. Verifique qual desses jogos está errado. Ou seja, na aula anterior, eu falei para vocês que na divisão de números inteiros, quando eles têm sinais iguais, o resultado fica positivo. Quando eles têm sinais diferentes, o resultado fica negativo. Então veja, qual dessas situações é a situação que está errada? Aonde é que a informação está errada? Olha lá nessa primeira situação. Ele falou que quando eu divido um número positivo por um número negativo, o resultado fica positivo. E quando eu divido dois números negativos, o resultado continua negativo, né? Então, essas duas situações, elas estão erradas. Por quê? Porque quando nós dividimos números com o mesmo sinal, positivo com positivo, negativo com negativo, o valor irá ficar positivo. E quando dividimos números com sinais diferentes, o resultado da divisão fica negativo, ok? Bom, vamos então para o nosso praticando 1. Veja, no praticando 1, ele diz: observe o quadro a seguir. Nesse quadro, nós temos três divisões e vocês vão ter que encontrar o valor dessas três divisões. Vocês vão substituir o A, o B e o C pelo valor da divisão. Depois que vocês encontrarem o valor, vocês vão, de acordo com esse quadro, calcular as seguintes operações. Então, letra A, vocês vão calcular o valor de A mais B e mais C. Na letra B, vocês vão fazer A mais B e o valor que der aqui vocês subtraem C. E na letra C, vocês vão subtrair todos esses valores, A menos B e menos C. Então a professora vai dar um tempo para vocês fazerem esse exercício e já volto, então já voltamos para a correção.
Vamos corrigir o nosso exercício? Veja, primeiro nós fazemos a divisão, mais 56 dividido por menos 8. Eu faço a divisão normalmente, 56 dividido por 8 é 7, já que 7 vezes 8, a operação inversa, nos dá 56. Depois que a gente realiza a divisão, realizamos o jogo dos sinais. Quando eu divido um valor positivo por um valor negativo, o resultado final fica negativo. Então, o valor da letra A é igual a menos 7. Então, não pode esquecer da regrinha, olha lá. Quando eu divido um número positivo por um número negativo, o resultado irá ficar negativo, ok? Bom, calculando o valor de B, nós temos menos 45 dividido por menos 5. Nosso resultado vai ficar mais 9, já que estamos dividindo dois valores negativos. Lembra sempre da regra, na divisão, quando eu divido valores com o mesmo sinal, né? Ele vai ficar positivo. Olha lá, aqui tem um errinho, tá? No slide. Então, vai ser corrigido e vocês vão ficar com a versão corrigida depois, tá? Então, sinais negativos deixam o resultado positivo na divisão, ok? Bom, e a nossa próxima conta, ela coloca lá, menos 30 dividido por mais 6. 30 dividido por 6 é 5. E menos com mais é menos. Então, o resultado da C é menos 5. Olha lá, não pode esquecer que na divisão, quando temos sinais diferentes, resultado fica negativo, ok? Bom, agora que encontramos o valor de A, B e C, nós podemos calcular as continhas. Então, na letra A eu tenho A mais B mais C. Então, vou substituir o A por menos 7, o B por mais 9 e o C por menos 5. Bom, tenho que somar esses valores, então eu tenho que cuidar no momento em que eu vou fazer o joguinho do sinal com o sinal que é da operação e o sinal que é do número. Mais com mais fica um valor positivo, mais com menos fica um valor negativo. Então essa continha vai nos dar menos 3. Na letra B, ele pede para você calcular A mais B menos C. Então, novamente, você vai substituir os valores de cada letra e vai cuidar com o sinal que é da operação e o sinal que é do número. Olha lá, o A, menos 7, mais, esse mais é o da operação. O mais 9, esse maisinho que está na frente do 9 dentro do parênteses, é o sinal do numeral. Menos, que é da operação, menos 5, esse menosinho é do número. Faz o jogo do sinal, né? Mais com mais é mais e menos com menos é mais também. Quando os sinais são iguais, você transforma em mais. Menos 7 mais 9, mais 2, né? E mais 2 mais 5, 7 positivo. Ou você poderia também somar primeiro os valores positivos. 9 mais 5, 14. O 14 positivo que dá aqui, menos 7, 7 positivo. E por último, na letra C, nós temos A menos B menos C. Substituindo os valores, nós chegamos ao resultado final de menos 11, ok? No praticando 1, então ele pede apenas para você encontrar os valores de ABC e os valores das operações, ok? No praticando 2, então, ele pede para você dividir, né? Ele dá essa seguinte situação. Dividiu-se menos 40 por um número inteiro menor que 6. Lembra sempre que quando a gente fala de número inteiro, esse valor pode ser positivo ou pode ser negativo. O resto da divisão é 0 e o quociente é menos 8. Qual é o divisor? Lembra quem é o divisor? Aonde fica o nosso divisor? Olha lá, a professora colocou um lembretezinho para vocês calcularem, tá? Então a professora vai dar um tempo para vocês calcularem e eu já volto para a correção.
Vamos corrigir? Então, veja, nós sabemos que o quociente vale menos 8 e o resto é zero. Então, nós temos de pensar qual será o número que eu multiplico por menos 8 e que vai me dar o resultado menos 40. Ok, esse número ele vai ser o 5 positivo, né? Porque se eu multiplicar o menos 8 vezes 5, o meu resultado ele irá continuar negativo, ele vai continuar sendo negativo. Então, a resposta do praticando 2, né, seria o número 5 positivo. Veja, se você colocar 5 negativo, você erra a questão, tá? Por quê? Porque se eu multiplicar menos 8 por menos 5, o resultado daria mais 40. Então, tem que tomar cuidado com esse sinal para não errar a questão. Então, o número procurado é o 5 positivo, ok? Ele obedece às regras do exercício? Sim, né? Porque 5, ele é um número inteiro e é um número menor que 6. Né? Justamente o que o exercício estabeleceu, a condição que o exercício estabeleceu. Ok? Vamos para o praticando 3. Praticando 3, ele pede para você calcular a décima parte de menos 200. Quando a gente fala na décima parte de um número, é o mesmo que dividir esse número por 10. Então, o que vocês vão fazer? Pegar o menos 200 e dividir por 10 para descobrir a décima parte de 200, de menos 200. Então, a professora vai dar um tempo para vocês calcularem e nós já voltamos. Thank you.
Vamos corrigir? Então, vamos pegar o nosso menos 200 e dividir por mais 10, ok? Então, 200 dividido por 10 é 20. Eu faço a divisão normal e depois eu faço a regrinha do sinal. Menos com mais, menos 20. Então, o nosso resultado é menos 20, um valor negativo, ok? Bom, no Praticando 4, ele pede para você calcular o valor de cada uma dessas expressões. Então, na letra A, nós temos menos 14 mais 42 dividido por 3. Bom, percebam que nós temos aqui uma soma e uma divisão. Quem nós temos que resolver primeiro? Nós temos que começar pela divisão. Então, sempre resolvemos primeiro as divisões e as multiplicações na ordem que elas aparecem. E depois resolvemos as somas e as subtrações também na ordem que elas aparecem, ok? Na letra B, nós temos 40 dividido por menos 2 mais 9. Então, nós vamos resolver a divisão primeiro e, por último, nós vamos resolver a soma, ok? Então, a professora já deu a dica, agora é com vocês. Resolvam o exercício e eu já volto para a correção. Corrigindo o nosso exercício, letra A, 42 dividido por 3, 14. Eu abaixo esse menos 14 e agora eu resolvo a soma. Devo 14, paguei 14, fica zero, ok? Na letra B, também efetuamos primeira divisão. 40 dividido por menos 2 é menos 20. Abaixo o mais 9. Menos 20 mais 9, menos 11 positivo.
Perceba que o maior valor é negativo, então o resultado vai ficar negativo, ok? Então, na aula de hoje, nós falamos sobre a divisão exata dos números inteiros. Eu espero que vocês tenham gostado e até breve!